Pessoal, hoje nós vamos matar um porco aqui na roça. E daí eu vou mostrando para vocês conforme for acontecendo. Tá bom? Então vou mostrar aqui para vocês o preparativo aqui. Aqui já tá o caldeirão. Água quente para pelar o porco. Então tá aqui, ó. Já colocamos esses aqui para depois fazer a mesa para botar ele. Então é isso aí, né? Chega um pouquinho. Calma que ele quer virar. Essa aqui é fumaça? Tem um facão menor. Bota água, pai. Não queimou? Você tem um pedacinho de leite lá? Hã? Leite, tu tem um. Eu gosto que eu tenho de feijão cheio. Leite? Leite. Ah, não empresta. Não? Não vou te emprestar, não. Ah, é brincadeira, Darcy. Daí eu vou lá em cima buscar. Não, capaz, mulher. Eu pego a leite, tu acha que eu vou. Não, jota devagar, não é assim. Você não pega o facão pelar, então. E o meu gás tá pra acabar, viu? De novo? É. Eu ontem. Não, se quiser pegar o meu, pega, mas eu acredito. Super, melhor de pelar do que o nosso. Não fica o filho do cabelo pra trás, né? Eu tava tão preocupado já aí, meu Deus do céu. Aquela cara que era ruim isso aí, viu? Plantei meu feijão lá em cima do muro, ele disse bem. Eu quero ver se não dá pra aracar o rito, 2 quilos de feijão, eu disse não. Mais água. Não dá uma açúcar cada um. Agora, semana que vem, eu planto o carioca. Nasceu até bonitinho. Traz água aqui atrás, mano. Daí já vira, tá ouvindo, mano. Queria buscar, Irinho, queria buscar o tacho do tio, porque a água não ia dar. Bota aqui em cima, bota lá. Beleza, muda com a água aí. É o dia, né? Como é que é o dia de sol? Não dá. Deixa queimar. Ai, Irinho. Oxi. Isso aqui não fica mais bom arrumar. O quê? Puta, não dói, meu Deus. Puta, que bom. Eu já gosto de fazer outro igual. Rapaz, que troço. Mata mais uns 2, 3 aí, eu acho. Cadê o frio? Tá lá no carro? Ele matou, mas a turma quiseram levar o seu. Medo que eu tinha, né? Nossa, que fumaceira. Mas vai acabar a fumaceira. Capitão. Porque agora uma pistola frente a outro lado, 3 tiros já compara bandido, vou arrivar com a barra. Já tô compara bandido, por lá no espaço, já tomei compara bandido. Nossa, que fumaça.
O Lucas tá preparando a banha. Vai mandar lá pra nona? Hã? Vai mandar lá pra nona? Já vai moer, hein? Aqui já vai moer a carne pro salame, fazer o salaminho. Vai moendo daqui, vai puxando ali, vai depois no lugar ali, vai botando lá. Vamos passar aqui pra tomar. Nós já temos o salame quase preparado, o ursinho já cortou. Mas é, tu sabe que se toma pouco, né? Ah, mas tu vai cortar tudo. O torama é o tempero, o torama é sal. Sal. Sal, cebola e pimenta. É porque tudo que coloca o gosto do porco já toma conta, né? Não, ah. não vai sentir gosto de nada? Mas é gosto do torama, não? Pois tempero. É, então, mas é isso que eu digo. O porco ele já tem gosto é. Que... Não, mas tem que ter gosto. Não. Vai cortar o grande aqui. Ei! Vai no meu, não. Ei! Um pedaço grande. Rodinho, Omar, eu toco. Eu não podia mais não. Fazendo o salame. Salame do Jair. Ou oh, não, é do povo. O Jair gosta de pegar no salame. É um homem que... Ô, Jair, é um bozinho novo. Vou buscar o quê? Filhinha, rapaz. Mas tu botou já. Ah, é? Peraí que eu vou lá buscar. Tem um ano e 3 meses para essa novilha. Aí. É uma tateia. E é red, né? Não, é o menos. Onde é que vamos botar isso aqui? Fechou uma cesta. Bota a banha no ali, ó. Vai botar a banha pra. Ah, eu trouxe aí pra ver o tanto que você quer. Ô, Márcio, tu já desenvolveu. Fazendo um salamito. Ô, posso tirar a máquina? Não. Olha, já desmontei ali. Certo, vou tirar o fio lá. Aqui a tripa. Não, é por causa que eu quero. Eu desmontei 3, 2, 1, continuei o vidro. É, tá. Ginave que cria.
É. E daí eu nunca disse, nessa roda aqui não. Eu disse, três pinos aqui. Mas daí eu ia pensar que não lembro nada com o sol. O caninho no pé aí sim, né? É só uma vez, a outra tu não deixa mais. Enche menos. Diabo. Deixa que eu ajunto. Toca ali devagarzinho que eu vou e eu faço. Não, não sabe fazer. Quer uma mara aqui? Daí tu bota em duas bolas. Olha o tanto de salame que deu. Fora o que a minha sogra pegou. Agora tá ensacando o salame. Ih, é bom. Aí tem esses aqui que tá pendurado. Também. Tá.